Você fala português? Não. Não? Vou tentar no seu idioma. Duas cajitas feliz. ¿Dale hamburguesa? Solamente hambúrguer e... Hambúrguer e... tô eu filmando. Dale hamburguesa. Pão, carne e queijo. ¿No lleva queso? Pão, carne e queijo para beber coca. La hamburguesa no lleva queso. Isso. Are you speaking English? Em inglês. Não tô conseguindo. Para de filmar, amor. Vocês já estão ok ou falta algo mais? Las hamburguesas no llevan queso. Puede ser hamburguesa falsa o lechuga tomate. Ah, não tem queijo. Você está sem queijo? Y sin queso. Ah, tá sem queijo. Pode ser sem queijo mesmo. Pode ser. Okay. ¿Jugo? ¿Jugo o Coca-Cola? Coca-Cola. Coca-Cola zero. Ok. ¿Algo más? Tá filmando aí, né? Folgadinho. Tem uma cana pra você. Avance a peso y decimos el pedido. Próxima cabine? Não. Duas cajitas feliz e um Mac Polo, certo? É para ir com o carro, é isso? Não entendi. Desculpa. Tem que pagar com...